O Projeto Vida Nova realizou a 14ª extração do Sorte Mania. Confira agora quem se deu bem em mais uma extração do Sorte Mania. Primeiro prêmio, R$ 1.000, saiu para 3 cartelas premiadas. Gabriel de Souza Gouveia, do povoado Barriguda, Zínia Machado Costa e Antônio da Costa Rezende, da Rua do Hospital, número 244, Trizidela. O segundo prêmio, R$ 1.000, saiu para Raimundo da Conceição dos Santos, da Rua da Paz, número 762, bairro dos Americanos. Terceiro prêmio, mais uma poupança de R$ 1.000, saiu para Lara Bianca Santos Ferreira, Travessa São Francisco, número 2252, bairro Trizidela. E o quarto grande prêmio, R$ 10.000, saiu para um só ganhador. O sortudo é do bairro da Trizidela, da Rua São Raimundo, número 191, Daniel do Carmo Costa. Ele ganhou sozinho R$ 10.000. Comprou quantas cartelas, Daniel? Só um. Só uma cartela? Só. Faturou sozinho, cara, 10 mil. É. Que sorte, hein? Que sorte. O que dizer desse prêmio? O que você já imaginou que você vai comprar com esse prêmio? Já. O que você vai comprar logo, primeiro? Pagar umas continhas que eu tô devendo aí. E o que que eu faço com o resto aí? O dinheiro depositado em conta, é bom deixar isso bem claro, viu? Para quem tá vendo, Daniel veio hoje aqui só para que o dinheiro possa ser transferido para uma conta. Paulo, feliz da vida, o ganhador. O cara ganhou sozinho, que sorte, hein? Feliz da vida, Daniel é mais um dos coroataenses que ganhou no Sorte Mania. Teve essa alegria de ganhar e o quarto prêmio, né? Uma bolada de R$ 10.000. Ele estava me falando nos bastidores que ontem ainda correu para a emissora, mas não deu tempo. Né? Então, como nós temos esse compromisso de prestar conta com a sociedade, estamos aqui trazendo a mídia, trazendo a imprensa para mostrar os nossos ganhadores de Sorte Mania. Antônio Silva, como eu sempre falo, nossos ganhadores têm nome e têm endereço. Está aqui Daniel, parabéns, coroataense, ganhou. E qual é o recado, Daniel, que você dá para as pessoas que ainda não compraram? O que é que você diz para as pessoas que ainda não compraram a cartela de Sorte Mania? Pra quem não comprou a cartela de Sorte Mania, comprar e acreditar, né? Que uma hora sorte é, igualmente chegou a minha. A cadeira de rodas, doada pelas empresas parceiras do Projeto Vida Nova, saiu para José Rodrigues Silva, da Avenida Central, bairro da Trizidela. E ainda na rodada da sorte, 10 pessoas foram contempladas com um prêmio de R$ 100 cada. Ao todo, 17 pessoas foram contempladas em mais uma extração do Sorte Mania. Compre já sua cartela e ajude o Projeto Vida Nova. Sorte Mania, a sua sorte está aqui!